Workshop prático com máquina rodando. Produtividade começa no manuseio da chapa, transferência segura e fluxo contínuo. Base alinhada, setup rápido e processo sem improviso. Posicionamento correto define o resultado do corte. Precisão constante, repetibilidade e rendimento máximo. Máquinas, operador e método trabalhando juntos. Plano de corte é decisão estratégica, aproveitamento máximo de material. Produção profissional exige método, liberdade para produzir, força para crescer.